pessoal, eu sou a Shirley. E eu sou o Gabriel. No vídeo de hoje a gente vai aproveitar esse calor gostoso que está fazendo aqui e vai fazer um desafio muito emocionante. Temos aqui 10 bexigas, sendo que dessas 10, 5 estão vazias e 5 tem alguma coisa dentro. Ou é farinha, que a gente achou uma farinha que já estava vencida, ou a bexiga tá cheia de água. Como a gente vai fazer para pegar essa bexiga? Cartões com números. Coloquei aqui na caixa. A gente vai retirar o número correspondente à bexiga. E aí o outro não vai ver e vai estourar em cima. Na cabeça! Vai estourar na cabeça! Então vamos começar? Vamos! Pedra, papel, tesoura, vai. Tá. Pedra, papel. Ai, meu Deus. Pedra, papel, tesoura. Ganhei. Então eu sorteio o primeiro número pro Gabriel. Eu não vou ver, hein? Isso, não pode olhar. O que que significa isso? Mostra pra câmera qual é o número. Como assim, fiz certo, amor? Acho que isso daqui tinha que ser aqui, mas tá bom. Como assim? Gente, eu não tava vendo voando. Eu tô de olho fechado, como eu vou ver a bexiga voando? Voltando aqui, este é o número, vou deixar pra fora aqui, e encontrar a bexiga correspondente a esse número. Não vale olhar. Não, não tô olhando. Espero que seja vazia, tá bom? Meu Deus, saiu voando tudo de novo. Então agora vamos lá. Preparado, Gabriel? Mais ou menos. É um, é dois, é três e... Caramba, já comecei bem, hein? Eu já tenho uma farinha a menos pra mim, hein? Certo! Uma água a mais pra você, talvez, hein? Não sei, será? É a minha vez. Certo. Vou sortear aqui do meio. O número que eu peguei foi esse aqui, ó. É, vamos atrás dessa bexiga. Olha! Não. Sim. Ti, por favor, vai no meio. Acho que você tá muito feliz. Você acha? Acho. Vamos lá? Vamos. Tá preparada? Tô. Vai ficar de olho fechado? Se cair coisa no meu olho... Então vai. Vai. Um, dois, três e já. Feliz. Sabia? Aê! Yeah! Caramba! Que legal! Agora você fecha os olhos. Certo. E agora, esta bexiga. Então vamos lá. É um. Ai. É dois. É três e... Vazia? Vazia. Aê! Boa, boa! Primeiro começamos na emoção, começamos, né? Começamos, sim. Agora já deu uma amenizada aí pro lado do Gabriel, então eu espero que a amenizada agora seja pro meu lado. Vamos ver, Chi, vamos ver como vai ser. Porque eu não quero farinha nos meus cabelos. Fecha os olhos. Vou dar uma olhada. Bem, gente, o número que eu peguei foi esse aqui, ó. Vamos procurar esta bexiga. Cadê você? Sua felicidade é uma coisa assim que chega até a incomodar. Vai pro meio, Chi? Ah, meu Deus. Tá preparada? Vamos lá, né? É um. É dois. É três. E... já. Farinha com água? Poxa, que legal! Que mancada! Olha minha calça! Nossa! Certo! Eu aqui acabei ficando enfarinhada. Molhada com farinha. E molhada, que era o que eu queria pro Gabriel. Nunca desejo mal pra alguém. Ele pode se virar contra você. Viu só? Mas agora é a vez do Gabriel, fecha os olhos. Vou sortear aqui do meio. Vem, bexiga vazia, venha! Cadê este número? Tá feliz ou tá triste, Chico? Não expresse emoções. A bexiga...
bexiga número 6. Então, preparado, Gabriel? Sim. É 1, é 2, é 3 e já. Você esfregou ela assim e eu vi que era vazia. Como você viu que era vazia? Eu ouvi você falando assim, ó. Esfregou, fez barulho. Mas não faz barulho quando tá cheia? A cheia faz menos, né? Por isso que eu tô tentando pegar sem fazer nenhum barulho. Esperto aqui, ó. Só o ouvido aqui, ó. Prestando atenção. Eu escorreguei da farinha. Mais uma bexiga vazia. Muito feliz, eu tô. Meu cabelo tá ficando duro. Põe a mão aqui. Eita. Será que é bom isso? Ah, não deve ser. Vamos para a parte emocionante. Sorteio, fecha os olhinhos. Fechei. O número que eu peguei, pessoal, é esse aqui. Vamos pegar a bexiguinha. Ai, ai, eu preciso de uma água pra você virar mingau também, Gabriel. Vai pro meio. Então, pessoal, chegou o momento. É 1, é 2, é 3 e... já! Nada! Muito bem! Se salvou dessa, hein? Dessa sim! Tá bom! Agora é sua vez! Quanto mais bexiga de ar a gente toma, mais aumentam as chances de vir alguma coisa não tão legal assim. Falou tudo agora. Fecha os olhos. Não, mas ainda tem bexiga vazia e é a bexiga vazia que vai vir pra mim. Tomara que não. Fecha. Preparado? Posso ir no meio? Pode. Você tá feliz ou tá triste? Não posso, eu não tenho emoções. Vai. Preparado? É, não. É 1, é 2, é 3 e já. Vazia? Sério? É. Nossa, eu achei que ia ter água essa. Porque eu não sei o seu truque. Meu Deus. Vamos, time. Tô ficando nervosa. Vai. Feche os seus olhos. Vamos para o sorteio, tá bom? Peguei uma aqui. O número, esse daqui. Vamos procurar esta bexiga. Preparada, Xê? Não. Pra colocar mais coisa nesse cabelo com farinha? Ai, cara, vai logo. 2, 3 e já! Caramba, droga. Boa! E foi bom, foi bom. Agora é a vez do Gabriel. É a minha, né? É, a sua vez. Preparado, Gabriel? Não! Ai, eu tô virando uma cola aqui, né? Esta é a bexiga. Então vamos lá, Gabriel. Não. Contando. É 1, é 2. Ai, xi. É 3 e já! Isso, agora passa a mão. Isso, que é pra misturar a farinha. Ah, não. Com a água. Ah, passa bem a mão. Caramba. Nossa. Yeah! Agora é a minha vez. É a última bexiga. Nossa, tudo molhado, Xinho. Fiz uns cálculos aqui. Creio que... Creio que você não tem muita escapatória aí, hein? Creio que isso não é muito bom. Aqui, ó. A última cartinha. Que é o número 7. O número 7. A última. É um número que não me agrada. Poxa, muito. Poxa, o que será que tem aqui? Uma única bexiga que sobrou. Coisas ruins. Olha só. Vamos lá, né? Estamos aqui pra isso. Você disse que essa brincadeira era teen. Te enganei. Agora, é 1, é 2, é 3 e já. Agora sim, agora virou uma coisa de louco. Agora ficou legal, hein? Olha aqui, ó. Farinha. Temos mais farinha aqui. O que eu pensei agora? Temos aqui mais farinha, ó. Aqui dentro desse saco. Pensei em fazer assim, ó. Ai, Gabi, minha orelha! Não! Xê, mas para, não! Eu taquei só um pouquinho. Dentro da minha orelha! Não!
Olha isso aqui. Ai, que meleca. Achei que caiu. Foi muito legal. Eu gostei. Tá bom, eu também gostei. E eu espero que vocês também tenham gostado. O mínimo que eu espero, Xi, é um like. Um like por pessoa que assistiu esse vídeo. Olha só. E também deixem um comentário, uma sugestão pra desafio ou pra brincadeira, tá bom? E se você não é inscrito, se inscreva no canal pra receber todas as novidades e todos os vídeos que forem postados. Vai ter muita coisa legal aqui, tá bom? Tchau!